E hoje vou deixar aqui minhas primeiras impressões sobre esse jogo aqui, o Jazz Swing, da Thomas Tickenfeld. Trata-se de um jogo de cordas voltado ao jazz, né? Quem toca jazz. E posso dizer já de cara, de imediato, que ela entrega tudo aquilo que a gente espera e vai além. Eu entendo que de cara posso dizer que ela já apresenta um timbre resolvido. O que seria um timbre resolvido? Um timbre em que você não precisa acrescentar nem tirar frequências, né? Reduzir frequências. Ela já vem com uma sonoridade muito apropriada ao gênero, né? Aquele corte de agudos, um médio muito bonito e um grave enxuto. Né, equilibrado no sentido de não ficar embolando. Então isso é, digamos assim, o fundamental, né, é o que a gente espera de uma corda desse tipo. Agora, vai muito além porque ela tem uma tocabilidade muito boa, é, né, uma corda macia, gostosa, né, que facilita a execução, e isso é muito importante. Uma outra característica marcante também é o equilíbrio, né, da sonoridade entre as cordas. Isso é muito interessante, até destaco aqui uma experiência que tive com outro tipo de corda, né? Uma outra marca, e que tive que substituir a primeira corda, porque eu estava usando 011, como essa aqui, mas eu senti que a primeira corda não tinha o mesmo som das demais, né? Não tinha a mesma presença. Então eu substituí por uma 013. E nesse jogo aqui da Thomas Tick, as cordas estão muito bem equilibradas. Quando você toca, você quer que, né, em todas as regiões do instrumento, claro, em todas as cordas, você consiga um timbre bacana. E essa corda facilitou isso, né? Legal. Eu entendo também que, assim, uma boa maneira de você definir uma corda, né, e avaliar uma corda é se realmente no final dessas contas todas, né, ela lhe inspira a tocar, né, e essa corda já desde o primeiro momento entregou isso, né, ou seja, é uma corda que te inspira a seguir adiante, a tocar mais, a buscar o refinamento do timbre, e isso é muito importante porque é isso que a gente quer. Muito obrigado e até a próxima. Thank you.